comemorar assim sem hambúrguer. Baque, é o seu momento de brilhar. Mengão, você é o nosso MVP. Você é o MVP de verão. Outono, quem vai fazer a boa? Mas olha o Patolino, em curta distância, ele tem um Tatsui abraçando o primeiro jogador, não conecta, tentou, baque, ele fica ralfado, Mengão, no 1 pra 1, ele vai pegando o Patolino, vai bobão, sozinho, vai sozinho, aí azedou, respeita o nosso MVP, respeita o Mengão, mas agora é o confronto de suporte, é o baque e o Mendes já dá a primeira, Mendes!